pessoinhas do meu Brasil, varoneu, tudo bem com vocês? Aqui Robertão, canal Educamídia, aí continuando na nossa série de review do Setup Gamer Branco. Tranquilidade? Já falei aqui do headset com vocês, né? Ele apresentou um probleminha. Falei com vocês aqui do teclado, ambos da Red Dragon, tá ok? E hoje eu vou falar com vocês aqui do mouse da Red Dragon, que é esse bonitinho que está aqui. Ok, senhores? Só para lembrar aí, eu estou fazendo essa série, tá bom? Não liga a bagunça aqui, tem chave de fenda, tudo, porque eu tive que tirar a placa de vídeo ali para dar uma limpadinha e tal, porque o computador ele está dando uma resetada. Não é nem resetada, né? Os monitores se desligam, porém a CPU ali, o gabinete continua funcionando, as fãs, processador, fica tudo aceso, tranquilo. Então não sei se o problema é de sujeira, se o problema é na placa de vídeo, alguma coisa mal conectada, mas eu vou verificar isso aí, tá bom? O meu setup foi montado há 10 meses, tá ok? Então agora, 10 meses depois, eu estou voltando para falar para vocês como estão funcionando os periféricos que eu coloquei nele, memória RAM e tudo, se está tudo perfeito ou não, se está sendo reconhecido ou não, tranquilo? Bem como eu vou mostrar para vocês, o pessoal tem aquela dúvida, né? Pô, meu, não quero montar um setup branco, cara, mas suja muito? Cara, dá uma sujadinha. Vou falar para vocês que fica um pouco encardido, né? Então você tem que estar sempre passando um paninho, tem até, talvez até alguns produtos aí que tirem um pouquinho da gordura da sua mão. Às vezes você está comendo, você vai e mexe no mouse e teclado, que é o que a gente tem mais contato, né? E essa gordura fica ali, né? A poeira que cai em cima disso daí também acaba criando uma película de sujeira ali. Então você tem que sempre estar passando um paninho, tá bom? No meu caso aqui, eu passei paninho, mas bem básico mesmo, cara. O mais básico possível, porque eu queria mostrar para vocês como que esse setup branco ele fica após um determinado período de uso, tá ok? Então agora a gente vai falar do mouse, eu vou mostrar para vocês, vocês vão ver que o mouse está bem encardidinho, tá? O teclado nem encardido estava, né? Tava até limpinho, mas o teclado, o mouse, vocês vão ver que ele está encardidinho, tá bom? Está funcionando perfeitamente, tá? E depois eu vou mostrar ele, eu estou com o Warzone ligado aqui atrás, ó. Tá? Eu vou dar uns cliques nele ali, o screw, tá tudo funcionando perfeitamente, tá? Mas eu vou dar um tirinho para você ver qual é a resposta dele ali, tranquilo? Vou mudar a tela aqui, vamos lá. Bom, meus queridos, então isso aqui, ó, nosso mouse tá, vocês podem ver que o mouse tá, pelo menos fisicamente, né, ele tá perfeito, não quebrou nada, os botões estão todos no lugar, você pode ver que ele tem um LEDzinho aqui que ele fica mexendo aqui, né, ó, você bota aqui a mira nele e tal, ó. Tá ok? Então, vou tentar mostrar para vocês aqui, tá? Aqui é onde vai os dedos, né? É a parte onde fica pior aqui de sujeira, né? Então, ó lá, vamos ver aqui, eu vou dar uns tiros para vocês verem, ó. Ó, você aperta e ele já, ó, tá bom? É isso aqui que eu quero mostrar para vocês, tá? Então, tá funcionando, tá? Perfeito, ó. Já morreu meu parceiro lá na frente, ó, tá? Aqui do lado direito a gente clica aqui, ele vai fazer, ó, você aperta e ele já vai para a mira. Esse delayzinho da mira aí é do tipo de mira que você utiliza na sua arma, tá bom? Mas você pode ver aqui, ó, o clique responde aqui normal. Então ele está funcionando normal, tá? Aqui tem uns botõezinhos aqui, ó, que você aperta também, ó. Ó, aquele da coronhada, ó. Você pode ver que você aperta, ó, e a resposta é rápida. Ó, apertou, bateu, tá? Tranquilo? O look screw dele aqui, ó, também tá funcionando, ele tá trocando de arma, ó, tá? Então você dá uma girada, troca. Outra girada, troca. Outra girada, troca. Tá bom, senhores? Então a ideia aqui é só mostrar pra vocês aqui que o mouse, embora esteja encardidinho, né? Porque a partir de agora eu vou começar a limpar ele, que eu queria fazer vídeo pra vocês. Ele está funcionando perfeitamente bem. Isso aqui muda os DPS dele, essas coisinhas aqui, mas tá bem show de bola. Lá vem o ataque aéreo ali. Tá ok, senhores? Então vou finalizar o vídeo aqui para vocês com essa tela aqui mesmo, tá bom? O vídeo é bem rápido, tá? Só para mostrar para vocês como é que tá. Tá funcionando perfeitamente, tá? Se você gostou do vídeo aí, se te interessou, se eu te ajudei de alguma forma, por gentileza aí, deixa um likezão maravilhoso pra gente, se inscreve no canal, que depois eu vou estar fazendo um review dos monitores e de todo o equipamento que eu comprei para estar montando esse setup branco aí, beleza? Então tá aqui o nosso mouse da Red Dragon. Um abração para vocês, Deus abençoe e até mais.